atendi com respeito, direitinho, atencioso, fiz uma exigência e ele atendeu minha exigência. Boa noite, primeiramente, a hora que eu tô fazendo esse vídeo. Boas bermudas, qualidade excelente, sem defeito, muito boa mesmo. O preço é bacana, entendeu? É acessível para todos. Bacana, gostei, super recomendo. Uma coisinha assim, que isso aqui é só tirar com a tesoura. Mas eu recomendo a compra. Obrigado. E vou continuar comprando com vocês. Vou salvar. Vou seguir a loja. Vou continuar comprando com vocês. Perguntas chegaram. Gostei muito. Muito bonita. Logo, logo vou começar a usá-las. Ok, tudo perfeito, ok.
boa tarde, bermudas recebidas. Segunda bermuda. E a terceira bermuda. O preço é válido. Muito bom o material. Gostei das bermudas, são bem bonitas, básica, pelo preço valeu muito a pena. Aprovado. Acabou de chegar as bermudas, gostei muito, qualidade boa, aparência também parece ser bem bonita, fácil de revender, com certeza. Dia dos Pais agora vai bombar. Chegou bem rápido também.